Salve, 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 galera! E fala o Zé Aparecido das camisas BR153, fazendo os QRAs ali no forno, quase 200 graus, certo? Pra depois fazer a customização da camiseta, por exemplo, como essa aqui, vai o QRA aqui atrás ainda, ó. Maravilha? Vai apitar. Chega essa fumaça. QRA Felipe. Essa camiseta vai ser igual a essa outra que eu mostrei. Vamos para a próxima do Felipe também. Aqui, Felipe. Acelerando, porque ainda tem que fazer correio ainda hoje, dia 21 de janeiro de 2015. Quero assistir esse vídeo. Opa, um acidente. Calma aí. Quero assistir esse vídeo daqui a um ano e lembrar do que eu fiz hoje. Bom, fui na fábrica, fui na fábrica de adesivos, fui buscar tinta, fui sair por aí, vou ao correio fazer postagem de 50 camisetas. Você compartilha embaixo aí, rapaz. Aproveita, entra na loja, na minha loja, camisasbr153.com. Na verdade é br153.com, tá? Vigi, será que o homem é feio? Quer ir bonito? Mas é perigoso? E pelo tamanho da camiseta, ele deve pesar uns 20 quilos molhado, viu? O povo veio fazendo as camisetas assim, ó. Acho que eu faço tudo assim, mas na verdade não. Olha lá. Tinta. Certo? Mais uma vez. Dá os parabéns para Minas Gerais, está ganhando de São Paulo, Santa Catarina e do Paraná, comprando as minhas camisas, hein? Só falta me mandar o queijo. Aí, mineiros, me libera o redondo aí para eu comer aí com um cafezinho com leite, vai? Libera aí. 3 anos, ninguém nunca me mandou um redondo para eu comer aqui em São Paulo, tá? Bonito, hein?
Quer rir de Rodriguinho agora? Tá achando pouco? Olha aí. Que motor na bagaça. Um, dois motores. Próximo agora. Ah! Virar assim pra ver. Bonito. Acelera! Mais uma vez. E pronto. Mais uma vez, pronto, tá aí. Fazendo, batendo os telhados dos meninos. Ainda não, estou terminando.
É. Não sei não. Ó, tem uma camiseta que é chamada Renanzinho. Você não bateu o QR, você não mandou o QR dele não, né? Acho que não. Deixa eu bater aqui que a máquina está quente. Tchau. br153.com. Maravilha? Fui!